Olá, tudo bem? Meu Oscar Mendes, em 2002 estreou o filme Agente Biológico, um filme americano e búlgaro. Agente Biológico. Agente Biológico é um filme de ação e suspense thriller. Agente Biológico, o filho do Van Damme, Christopher Van Helsberg, também aparece como seu filho fictício e seu estrelado pelo Jean-Claude Van Damme no filme Agente Biológico. O filho dele faz parte do filme. Aparece como seu filho fictício. Nos Estados Unidos, o filme foi lançado em vídeo doméstico dia 12 de outubro de 2002, embora tenha sido lançado nos cinemas alguns mercados internacionais. O agente Jack Christophe é designado para escoltar Janina Galina Constantine em uma viagem de trem até Berlim durante o trajeto. Terroristas eslovacos invadem os vagões em busca de uma mulher que supostamente carrega uma poderosa arma biológica. O nome do filme no país de Portugal é Terrorismo à Alta Velocidade. Esse é o nome do filme no país de Portugal. Esse é um filme estreou em 2002, um filme de ação, thriller, tem suspense, um filme americano e búlgaro. Agente Biológico, o filme do Jean-Claude Van Damme. Até a próxima e tchau!